Logo, Joyce, puxa, Joyce, puxa perto, Joyce. Igual o Marcão, igual de cu. Joyce tá lá dentro do meio da linha. Vai querer lá dentro. Ele é aqui rindo. Vai querer gravar com o pé, né, Joyce? Olha, ele é aqui rindo. Não, eu gravei ele puxando ela. Teve uma hora que eu perdi, eu já estava vendo ele puxando ela pelo rabo, assim, ela vindo de nela, assim. Você imagina? Já ele no negócio da linha. Olha lá. Ela deu um carregão nele aqui, ela pulou. O povo tem que cobrar, olha que tá pegando. No meio da moita. Tudo pode acontecer.